Partir da cidade do Lute rumo às florestas geladas do norte de Minnesota, carregando apenas o necessário para algumas semanas. Carne salgada, farinha, uma garrafa de uísque e a certeza de que sobreviveria. Meu objetivo era inspecionar armadilhas e preparar a temporada de caça, mas a solidão da floresta revelou-se mais profundo que qualquer homem que poderia prever. O vento parecia um predador invisível, cortando a carne e enterrando o silêncio sob a neve. À noite, o crepitar das árvores parecia uma respiração pesada, e eu senti olhos que não eram meu observando entre os pinheiros. Nos primeiros dias, a caça foi infrutífera. As armadilhas estavam vazias e os lobos rondavam longe, mas eram apenas sombras diante do que viria. A fome começou como um incômodo sutil, mas logo tornou-se uma presença constante, espreitando em cada passo, corroendo a sanidade. Recordei os avisos do Ojibwe, que havia encontrado pelo caminho. Falavam do Wendigo, espírito da fome e da ganância, humano uma vez, condenado a vagar pela floresta em busca de carne humana. Ri de nervoso, mas a lembrança deles cresceu em minha mente como uma semente sombria. Aos poucos, percebi pegadas que não pertenciam a qualquer animal conhecido, compridas, deformadas, como se os ossos tivessem sido esticados além do natural. Segui algumas delas e o vento parecia me rodear de sussurros incompreensíveis, palavras arrastadas que lembravam nomes, intenções ameaçadas. Cada árvore se tornou uma testemunha silenciosa e cada sombra uma possível emboscada. Minha comida começou a acabar e mastigar tiras de couro de minhas botas tornou-se uma necessidade desesperada. O gosto amargo e fibroso não saciava, mas apaziguava temporariamente a fome que parecia mais profunda do que meu estômago. Durante as noites, ouvia arranhões da madeira do abrigo improvisado, e por vezes um roçar nos pinheiros que não podia atribuir ao vento ou aos lobos. Minha mente começava a atrair-me. Sombras se alongavam e recuavam com a vida própria, e a sensação de estar sendo seguido tornou-se insuportável. Comecei a sonhar com figuras altas, magras, de pele esticada sobre os ossos afiados e olhos vazios que me observavam com paciência doentia. Cada vez que despertava, sentia o hálito do inverno invadir-me, misturado em um cheiro de ferro que não conseguia localizar. A fome transformou-se em algo que eu não podia escrever. Uma necessidade pulsante nos ossos, no sangue, uma urgência que transcendia o corpo. Vi meu reflexo no gelo e não reconheci o homem que começara a viagem. Os olhos estavam fundos, a pele colada nos ossos, os dentes pareciam maiores e pontiagudos. O mundo tornou-se um labirinto de árvore e neve, e o vento repetia constantemente uma palavra que parecia surgir da minha própria mente. Wendigo. Não podia escapar, e comecei a compreender a verdade terrível contida no mito. O Wendigo não era apenas uma criatura externa, mas a fome que transformava o homem, o vazio que corrói a carne e a mente. Cada passo senti o frio misturar-se com a fome e o desespero, tornando cada movimento um esforço monumental. Encontrei rastros de outros homens, 2 caçadores talvez, e o cheiro vivo da carne fresca despertou algo estranho e antigo em mim. O impulso era de atacá-los, mas uma parte minha ainda humana recuava. A consciência e a selvageria disputavam o comando. O vento parecia rir de minha indecisão, sussurrando que não há retorno quando se cruza a linha de fome eterna. Em certo momento vi-o, não totalmente, mas a sua presença era impossível de ignorar. Alto, ossudo, pele fina sobre músculos, olhos que brilhavam com vazio que queimava a alma. Ele permaneceu à distância observando cada movimento meu. Não atacou, mas a sensação de ser examinado consumia-me. Senti minha própria mente vacilar, enquanto a fome se tornava inteligente, quase consciente. Ele ensinava-me sem palavras, mostrando que o inverno jamais acaba, que a floresta é implacável e que a fome verdadeira não se mata, só se alimenta. O tempo perdeu o significado. Dias e noites confundiam-se em uma continuidade gelada, e minha percepção da realidade tornou-se fragmentada. Ouvi vozes chamando meu nome, não como humanos, mas como ecos da fome, como se o vento tivesse aprendido a falar comigo. Árvores não eram apenas árvores, eram vigias, testemunhas de minha transformação. Cada passo era acompanhado por sombras que imitavam minha forma grotescamente alongadas e distorcidas.
O frio já não me matava, era apenas um pano de fundo para a fome que dominava minha carne e minha mente. Minha carne começou a ceder. Mastiguei o que restava das minhas provisões, e ainda assim a fome persistia, insinuando-se em seus ossos, transformando o pulso e o batimento cardíaco em um eco de espírito que me perseguia. Os pensamentos humanos tornaram-se fragmentados, memórias de minha família, da cidade, de calor e comida, tudo dissolvido diante do vazio crescente. Comecei a sentir forças estranhas, clareza sombria. A fome não era apenas um instinto, era inteligência. O êndigo dentro de mim ensinava-me a ouvir a floresta, a interpretar o vento, a esperar pacientemente pelo próximo coração que palpitava de vida. Cheguei a um ponto em que não distinguia mais em minhas mãos. Eram minhas ou eram ossos alongados, dedos finos e compridos como os da criatura. O reflexo na superfície congelada da água mostrava algo que não reconhecia. Eu não era o homem que chegara à floresta. O homem havia sido consumido pelo inverno e pela fome, e o que restava caminhava entre os pinheiros com paciência e silêncio. Cada animal que cruzava meu caminho, cada sombra que tremeu com a brisa, lembrava-me de que a fome verdadeira não conhece limites. O final deste relato não é uma conclusão, mas um aviso. Quem encontrar essas palavras deve fugir enquanto pode. O vento que sopra pelo norte carrega mais do que neve, carrega fome, presença, vigilância. Se ouvir seu nome nos sussurros da floresta, não atenda. Se sentir a fome além do corpo, corte-a antes que cresça. O homem que iniciou essa jornada morreu há muito, muito tempo, consumido pelo frio, pelo desespero e pelo espírito que agora habita meu corpo. A floresta me reconhece, e eu a ela. Caminho agora não como um homem, mas como algo que o homem teme, a que a lenda chama de êndigo. A eternidade me aguarda, entre as árvores e neve, e o inverno é meu lar.